Wellington Cavalcante é ciclista paralímpico. Com uma perna só, ele alcança uma velocidade de 50 km por hora na bicicleta e percorre cerca de 400 km por semana pedalando. Wellington, hoje com 40 anos de idade, era caminhoneiro, mas em 1996 sofreu um acidente que mudou sua vida. Eu sou um ex-caminhoneiro que sofreu um acidente em 96, perdi uma das pernas, amputação traumática. Retornei, fiz todo o processo de reabilitação, voltei a trabalhar, fiquei sabendo que eu não poderia ganhar dinheiro no volante, que era uma grande paixão que eu tinha. Comecei a trabalhar em Anchieta e conheci três pessoas que onde botaram o ciclismo na minha vida. Eu peguei amor à magrela e comecei a treinar profissionalmente, estou aí até hoje. No último final de semana, em Brasília, Wellington foi medalhista de ouro no Campeonato Brasileiro Paralímpico de Ciclismo. Na modalidade contra o relógio, em que cada ciclista corre separadamente a distância de 5 km e 400 metros, o Wellington foi o grande campeão, com um tempo de 8 minutos e 18 segundos, 8 segundos à frente do segundo colocado. Além disso, ele ainda foi prata na prova de estrada, um percurso de 30 km. Com a conquista, o capixaba consagra-se 8 vezes campeão brasileiro. Mas ele tem planos ainda maiores. Agora é esperar a avaliação técnica para ver se eu consigo a vaga no Pan-Americano, que vai acontecer agora em novembro no México, e preparar um trabalho mais forte ainda para tentar trazer uma medalha de lá. E depois, quem sabe, sonhar com as Olimpíadas, né? É, primeiro, vou viver primeiro o Pan-Americano, se eu conseguir alguma coisa, aí a gente visualiza as Olimpíadas. A vida de Wellington mudou e hoje ele é um atleta cheio de sonhos. E após realizar todas as suas metas paralímpicas, um sonho em especial ele quer realizar. Um desejo que vinha desde a época de caminhoneiro, que é atravessar os Estados Unidos de leste a oeste, andando 4.900 quilômetros de bicicleta. Quando eu trabalhava na estrada, se você prestar atenção em alguns caminhões, tem uns adesivos, Route 66. É uma avenida famosa, uma rodovia famosa dos Estados Unidos. Eu sempre sonhei em dirigir nela, mas em cima do caminhão eu nunca consegui. E hoje eu fiquei sabendo, ano passado eu tive a oportunidade de saber que existe uma prova que se chama Race Cross America. Cruza os Estados Unidos de leste a oeste e passa por essa rodovia. E meu sonho agora, depois que eu fizer todo o meu projeto, eu vou especificar um treinamento, né? Que eu vou ter que andar, se eu for fazer a solo, 410 quilômetros. Mas eu estou tentando montar, vou pensar em montar uma equipe para me cruzar os Estados Unidos de bicicleta. 12 dias. Wellington é mais um exemplo de superação através do esporte. E após realizar todas as suas metas com a bicicleta, não descarta a possibilidade de resgatar seu primeiro amor, o caminhão. Eu sou um camarada que perdi uma parte do corpo, mas posso fazer qualquer coisa que qualquer ser humano faz.